Esse vídeo de hoje, vamos mostrar como formatar o VIB C2 da Lenovo para remoção da senha e resolver problemas de travamento. Desligado, vamos pressionar os dois botões de volume para cima e para baixo, juntos com o botão de ligar, por aproximadamente 5 segundos. Passando os 5 segundos, vamos soltar apenas o botão de ligar. Continua segurando de volume. Agora vai aparecer o logo da Lenovo. Podemos soltar os botões de volume também. Quando aparecer aqui, você segura o botão de volume para cima e o de ligar juntos, até aparecer umas letras azuis. Aqui. Agora vamos descer com o botão de volume até o IP Data Factory Reset e até Yes, e apertamos com o botão de ligar para confirmar. Demora um pouquinho, mas já podemos apertar o botão de ligar de novo para formatar. Essa parte vai demorar um pouco de tempo, uns 2 a 3 minutos, até reiniciar o aparelho novamente. Lembrando, tudo que tem no aparelho vai ser perdido. Se tiver algum e-mail cadastrado, quando ele ligar, ele vai pedir o e-mail novamente. Essa parte vai demorar um pouco, então a gente vai cortar o vídeo e voltar quando ele estiver ligado. Agora já deu tudo certo, só iniciar o aparelho normalmente.